Um mar nunca dorme, nem quando o vento para, nem quando a lua se esconde. Às vezes acho que ele fala comigo, como se soubesse meu nome. Meu nome é Dona Amália, mas aqui na vila todos me chamam de Vó Lia. Tenho 83 anos e há 37 moro nesta mesma casa, de frente para o mar, com as paredes comidas pelo sal e as telhas que rangem quando o vento muda. Já me acostumei a esse barulho. É o som do tempo, me lembrando que ainda estou aqui. Toda madrugada, antes do sol nascer, eu me levanto. A idade pesa nos ossos, mas o corpo parece entender que há algo me esperando lá fora. Pego meu chale, abro a porta devagar, ela geme como um lamento e caminho até a beira da areia. A rede de pescar balança pendurada na varanda. Ali é onde ele me espera, a sombra dele. Bom dia, Zé, digo, baixinho. O vento responde primeiro e o mar vem logo depois com aquele cheiro de vida e morte misturado. A sombra se move de leve, dançando no tecido da rede, como se alguém estivesse ali, deitado, olhando o céu que ainda é cinza. É assim, todas as manhãs, desde o dia em que ele partiu e nunca mais voltou. O povo da vila já se acostumou com a velha que fala sozinha. Alguns dizem que enlouqueci de saudade, outros acham que o mar me enfeitiçou. Mas eu sei o que vi e o que ainda vejo. A sombra dele é José, um homem com quem dividia a juventude, os sonhos e a pobreza. Ele era pescador, como todos os homens daqui. Tinha o rosto queimado de sol, os cabelos sempre cheirando a sal e o riso fácil, de quem acreditava que o mar era amigo. Lembro do dia em que me pediu em casamento. Foi aqui mesmo, debaixo do coqueiro que hoje quase não se aguenta. Ele me trouxe um anel feito de concha e me prometeu o mundo. Um mundo pequeno, é verdade, mas inteiro. Não tenho ouro, nem cidade grande, Lia. Só tenho o mar. Mas o mar é grande o bastante para nós dois. Eu ri e disse que sim. E foi assim que comecei minha vida com o mar. Nosso barraco era simples, mas havia sempre o cheiro do peixe fresco e do café. José saía ainda de madrugada e eu ficava esperando o som do motor do barco voltando ao entardecer. Às vezes o vento trazia o canto dos pescadores e eu sabia que ele estava vivo. Mas o mar tem ciúmes. Ele não gosta de dividir o que acha que é dele. Naquela noite, o céu estava diferente. As nuvens pareciam escondendo alguma coisa. O vento soprava pesado. Eu pedi para José não sair. Pedi com as mãos, com o olhar, com um medo que apertava o peito. É só mais uma pescaria, Lia. Amanhã eu volto com o barco cheio. E foi. Nunca mais voltou. O mar devolveu só o barco. Quebrado, mudo. O corpo não. Durante dias fiquei sentada na areia, olhando o horizonte como se pudesse ver o momento em que ele desapareceu. O povo dizia que o mar leva o que quer e só devolve quando cansa. Mas o mar nunca se cansou dele. E então, numa madrugada igual a tantas, enquanto o vento batia nas janelas e a chuva tamborilava no telhado, eu ouvi a rede se mexendo. Achei que fosse o vento, mas quando olhei, a sombra estava lá, o contorno dele deitado, como costumava descansar depois da pescaria. Desde então, nunca mais deixei de falar com ele. Não importa o que digam, nem o que pensem. O amor, quando é verdadeiro, não morre. Ele muda de forma. A sombra às vezes se move devagar, como se respirasse. Outras vezes balança com força, como se me chamasse. Já pensei em pedir ajuda ao padre, mas que padre entenderia o amor que o mar deixou incompleto? Tem noite que o mar fica bravo e o vento bate nas janelas como se quisesse entrar. Eu fico sentada na rede, segurando o tecido molhado e murmurando. Calma, Zé. Já passou.
e o barulho das ondas diminui, como se me ouvisse. Esses dias, minha neta, a Marina, veio me visitar. Ela é a única que ainda acredita em mim, ou pelo menos finge acreditar. Veio da cidade, com aquele cheiro de perfume caro e tristeza escondida. Disse que precisava respirar o ar do mar de novo, que sentia falta de quando era pequena e corria na praia atrás das gaivotas. Vó, a senhora ainda fala com o vozé? Ela perguntou-me olhando com aquele sorriso triste. Falo? Ele me escuta. O mar traz as respostas dele. Ela riu, mas o riso não era de deboche, era de dor. Acho que Marina também perdeu alguém. Talvez por isso ela entenda o que é conversar com ausências. Naquela noite, ela dormiu no quarto ao lado, e eu fiquei sentada na varanda, como sempre. A lua estava alta e o mar brilhava como prata. De repente, a sombra se moveu mais forte. A rede balançou com tanto vigor que o chale escapou do meu ombro. Zé? Chamei. O vento parou. E juro, por tudo que ainda acredito, eu ouvi a voz dele. Não tenha medo, Lia. O mar ainda não terminou nossa história. Senti o corpo gelar. As lágrimas vieram antes da coragem. O mar rugiu ao longe e a rede ficou imóvel outra vez. Desde então, tenho certeza. Ele está tentando me dizer algo. Mas o quê? Talvez o mar saiba. Talvez a sombra traga a resposta. O som das ondas me embala todas as noites. Alguns dizem que é o som do vento. Para mim, é o som do amor que o mar não conseguiu apagar. Dizem que quem nasce à beira do mar carrega o sal no sangue. Eu acho que o mar mora dentro da gente e quando ele decide levar alguém, não há reza que segure. Lembro do dia em que o vento levou meu amor como se tivesse acontecido ontem. O cheiro de chuva estava forte, o céu tinha um tom de chumbo e as gaivotas voavam baixas, como se avisassem o perigo. Mas José não acreditava em presságios. Ele dizia que o mar respeitava quem o conhecia. O mar é como mulher, Lia. Tem que entender os humores dele. Se ele tá bravo, é só esperar amansar. Mas naquele dia, o mar não queria amansar. Eu o vi arrumar o barco com pressa, amarrando as redes, preparando o motor pequeno. O vento levantava os cabelos dele e eu sentia um nó no estômago. Zé, não vai hoje. Olha o tempo. Se eu não for, a gente não come, Lia. O mercado de Itamaracá pediu mais peixe. É só uma puxada rápida antes da chuva forte. Segurei o braço dele com medo e amor. Ele me beijou a testa, aquele beijo morno que deixava um gosto de sal e despedida. Confia em mim, mulher. Amanhã cedo eu volto. Mas o amanhã nunca chegou. O vento mudou de repente e o céu virou uma parede negra. A vila toda se escondeu dentro das casas. Eu fiquei de joelhos na areia olhando o mar se levantar como um monstro. A água subia, batendo nas pernas, e eu gritava o nome dele, tentando ouvir o motor do barco. Nada. A noite veio e com ela o silêncio mais cruel que já conheci. O povo dizia que o barco tinha virado próximo das pedras. Alguns foram procurar, mas o mar engoliu tudo. No terceiro dia, encontraram só uma rede. A mesma rede que hoje balança na minha varanda. Ela veio enrolada em algas como se o próprio mar a tivesse devolvido com culpa. Desde então, nunca mais consegui dormir direito. Fechava os olhos e ouvia o som das ondas chamando o nome dele. Durante meses, eu falava sozinha, pedia ao vento para trazer uma resposta, qualquer coisa. Uma concha, um pedaço de roupa, uma certeza. Mas o mar só devolveu o silêncio. Até que um dia, enquanto eu lavava a varanda,
Percebi a sombra pela primeira vez. Era o entardecer, o sol se escondendo atrás das nuvens, e a rede balançava sozinha. A luz formava um contorno, uma silhueta de homem. Eu congelei. Meu coração disparou e o balde caiu das minhas mãos. O vento soprou meu nome. Lia! E naquele instante eu soube. Era ele. Não era o vento. Era o Zé. Desde então, todas as manhãs e todas as noites, venho aqui falar com ele. Os vizinhos cochicham. A velha perdeu o juízo. Mas quem nunca perdeu alguém não entende que a saudade é um tipo de presença? Às vezes, eu sento ao lado da rede e conto as novidades. Quem casou, quem se foi, o que a neta aprendeu. Outras vezes, fico só em silêncio, ouvindo o mar respirar. O vento traz vozes antigas, das canoas que já não existem, dos homens que o mar levou. Eu reconheço os sons. Cada barulho é uma lembrança. Tem hora que penso que o mar não é inimigo. Ele só é solitário, como eu. Talvez por isso ele tenha me deixado ficar, mesmo depois de levar o Zé. É como se ele dissesse: você entende minha dor. Marina, minha neta, não sabe da metade. Ela acha bonito o barulho do mar, mas não sabe o quanto dói para quem ficou. Outro dia, ela me trouxe um rádio pequeno e disse: para a senhora não se sentir sozinha, vó. Mas eu não liguei o rádio. Para que ouvir vozes de gente viva se eu já ouço a voz de quem amo? Às vezes eu penso que enlouqueci mesmo. Mas a sombra sempre aparece nos dias certos. Quando estou triste, ela balança devagar, como se me chamasse para conversar. Quando estou doente, o tecido da rede se movimenta sozinho, como se me abanasse. E quando chove forte, quando chove forte, eu ouço os passos dele no chão de madeira. O rangido é o mesmo de quando ele vinha molhado, largava o chapéu e dizia: fiz boa pesca, Lia. Então fecho os olhos e imagino o cheiro dele, o toque, o riso. O mar pode ter levado o corpo, mas o amor ficou preso aqui, na rede, no vento e em mim. Esses dias percebi uma coisa estranha. A sombra está diferente, mais nítida, mais viva. Parece que quer dizer algo, mas eu ainda não entendo o que é. Na última madrugada, sonhei com ele. Estávamos no barco, o mar calmo, o céu cheio de estrelas. Ele me olhou e disse: o mar só devolve o que é perdoado, Lia. Acordei assustada, o coração disparado. Não sei o que ele quis dizer com isso. Perdoar o quê? A quem? O mar? A mim mesma? Desde então, fico pensando que talvez eu tenha guardado rancor demais. Do mar, de Deus, da vida. E talvez o Zé esteja preso por causa disso. Essa ideia me assombra, porque se for verdade, eu estou segurando o homem que amo entre este mundo e o outro. E isso me mata por dentro. Ontem à noite, pedi desculpas. Fiquei sentada diante da rede, com as mãos no tecido e o rosto molhado de lágrimas. Se eu te prendi aqui, me perdoa, Zé. Eu só não sabia viver sem você. A rede balançou suavemente. E o mar, lá fora, ficou calmo, como se aceitasse meu pedido. Mas ainda não acabou. Sinto que algo maior está vindo. Uma verdade que o mar ainda não contou. E, de algum modo, tenho medo de descobrir. O mar fala sim. Quem mora tempo demais perto dele aprende a escutar o que não tem som. Nos últimos dias, o vento tem trazido murmúrios estranhos. Às vezes parece o barulho das ondas quebrando, outras juro que ouço palavras. A voz vem de longe, rouca, arrastada, e sempre me chama do mesmo jeito. Lia! Não é o eco da lembrança, é mais fundo. É como se o mar tivesse engolido a alma dele e agora a deixasse escapar em pedaços. Marina diz que estou ficando cansada, que devia dormir mais. Mas como dormir quando o mar me chama?
Ontem à noite, a lua estava vermelha, o tipo de lua que deixa os pescadores inquietos. Sentei na varanda, olhando a rede. A sombra estava lá, mais escura do que nunca, com o formato do corpo dele quase perfeito. Pensei ter visto o brilho dos olhos. Fiquei parada, sem respirar. De repente, a rede começou a balançar, devagarinho, como se o vento fosse uma mão. O ar ficou denso, o cheiro do mar mais forte e ouvi a voz. Lia! Vem comigo! Meu corpo inteiro arrepiou. Não era imaginação, era ele. Apertei o tecido da rede com força. Pra onde, Zé? Mas o vento só repetiu. Vem! As ondas bateram mais alto e juro que vi algo se movendo dentro delas, uma figura, um contorno, como um homem andando sobre a espuma. Fiquei ali, paralisada, o coração batendo como tambor, até que senti a mão de Marina no ombro. Vó, a senhora está falando com quem? A voz dela me assustou mais do que o próprio mar. Eu a olhei, mas não respondi. Como explicar para uma menina da cidade que o amor não morre, que ele se mistura ao vento e à água? Ela ficou me observando, preocupada. A senhora está pálida. Vem para dentro, por favor. Deixei que me conduzisse para dentro de casa, mas antes olhei de novo para a rede. A sombra estava lá, imóvel, me vigiando. Marina tem dormido no meu quarto desde aquela noite. Diz que não quer que eu fique sozinha, mas eu sei que é medo. Medo do que ela viu. Hoje de manhã, enquanto ela fazia café, perguntei: Você ouviu também, não foi? Ela parou, hesitante. Ouvi o vento, vó. Só isso. Sorri. Quem não acredita sempre diz que é o vento. Os dias seguintes foram estranhos. A maré ficou alta por tempo demais, como se o mar estivesse nervoso. Os pescadores comentavam que havia algo errado com as águas. Peixe nenhum aparecia e as redes voltavam vazias. Um deles, o João Pequeno, veio me visitar. Dona Lia, a senhora ainda guarda a rede do Zé? Guardo. Por quê? É que os homens acham que o mar não gosta de lembrança. Dizem que quando alguém morre nele, o que fica deve ser devolvido. Devolvido? Essa palavra ficou me martelando o dia inteiro. Será que era isso que o Zé queria dizer no sonho? Será que o mar só devolveria a paz se eu soltasse o que restou dele? Mas como soltar? Aquela rede é tudo o que tenho. À noite, o vento voltou a soprar forte. Marina já dormia, e eu me levantei, fui até a varanda. A sombra estava lá, e pela primeira vez, a rede começou a se mover sozinha, sem vento nenhum. Subia e descia, devagar, como se alguém respirasse nela. Zé, chamei. Tá na hora, Lia. A voz veio clara, profunda, como se falasse dentro da minha cabeça. Meus olhos encheram de lágrimas. Hora de quê? De me deixar ir. Meu coração quase parou. Mas eu não sei viver sem você. Você já viveu. Eu é que fiquei preso. A rede balançou mais forte e uma rajada de vento frio atravessou a varanda. As cortinas bateram, o lampião se apagou. Senti o cheiro do mar invadindo a casa. Perdoa o mar, Lia. Ele só levou o que era dele. Depois disso, tudo ficou em silêncio. O mar se acalmou. A sombra se desfez aos poucos até desaparecer por completo. Fiquei ali, sozinha, com o tecido molhado entre as mãos, o coração vazio e uma paz estranha dentro de mim. No dia seguinte, contei
tudo para Marina. Ela me olhou com aquele olhar que mistura amor e preocupação. Vó, talvez o que a senhora esteja vendo seja uma lembrança, um jeito do coração curar. Não, menina, eu vi, ele falou comigo. Ela suspirou, mas não insistiu. Mais tarde vi quando foi até a varanda, sozinha. Ficou parada diante da rede por muito tempo. De repente, ouvi um pequeno grito. Corri até lá. Marina estava pálida, com os olhos marejados. Vó, alguém me chamou. Eu ouvi uma voz de homem. Disse o quê? Disse, cuida dela para mim. Eu me sentei, as pernas fracas. Então, ele não tinha ido embora. Ainda estava ali, só que agora falava com ela. Naquela noite, Marina não quis dormir no meu quarto. Ficou acordada olhando o mar pela janela. Eu também não dormi. A rede balançava levemente, mesmo sem vento. E por um instante vi duas sombras, a dele e uma menor ao lado. Senti algo diferente. Não era medo. Era como se o mar tivesse nos ligado por um fio invisível. Pensei em todas as noites que passei chorando, pedindo para ele voltar. Talvez se eu tivesse deixado o mar em paz, ele teria descansado antes. Mas o amor é teimoso. E agora, parece que o mar decidiu cobrar o que é dele. Hoje o vento mudou de novo. O cheiro de chuva vem do horizonte. Marina está nervosa, diz que sonhou com o vó chamando. O céu ficou da cor de alumínio e as ondas parecem mais altas. Sento na varanda, olho para a rede. Ela balança devagar, suave, como se alguém me embalasse. E a voz volta, doce, triste. Lia, o mar quer te ver. Dessa vez não sinto medo. Sinto saudade, aquela saudade que puxa o corpo inteiro. Talvez ele esteja me chamando para um último encontro. Marina veio correndo, aflita. Vó, não vá para a beira do mar, por favor. Mas o mar chama, e quando o mar chama, ninguém resiste. Sorriu para ela, passo a mão em seu rosto. Não se preocupe, menina. Às vezes o amor volta para buscar o que ficou para trás. Ela não entende. Ainda. Mas o mar entende. E, de algum modo, sinto que a próxima maré trará o fim da espera. O mar muda de cor quando guarda segredos. Hoje, ele amanheceu cinza escuro, pesado, com espuma nas bordas das ondas, como se estivesse inquieto. E eu também estou. Passei a noite em claro. A voz do Zé não me deixou em paz. Ela vinha entre os trovões, repetindo a mesma coisa. Conta pra ela, Lia. Conta pra Marina. Mas o que ele quer que eu conte? Há coisas que o coração da gente esconde por tantos anos que já se confundem com o próprio sangue. Marina acordou cedo, com olheiras fundas. Disse que sonhou de novo com o avô. Ele estava num barco, vó. O mar em volta era vermelho e ele gritava o seu nome. Meu peito apertou. O vermelho do mar. Sim, eu lembrava. Há coisas que a vila nunca soube sobre a noite em que o Zé desapareceu. Coisas que só eu vi e que me perseguem desde então. Naquela noite, antes dele sair, a gente tinha brigado. Pequeno, bobo, mas real. Eu havia ouvido um boato que o Zé vinha pescando cada vez mais longe e que tinha levado junto Tonho, um rapaz novo, meio atrevido, que todo mundo dizia não ser de confiança. O povo comentava que Tonho roubava parte do peixe para vender escondido. Quando Zé me contou que iria com ele outra vez, eu explodi. De novo com esse rapaz? Ele vai te meter em confusão. É só um menino, Lia. Precisa aprender. Você confia demais, Zé. Ele riu, passou a mão na minha bochecha.
E você desconfia demais. O mar ensina o que for preciso. Mas minha raiva não passou. Eu disse coisas que não devia. Disse que ele amava mais o mar do que a mim. Disse que um dia o mar ia levá-lo e eu não choraria. A última coisa que ele ouviu antes de partir foi o som da porta batendo. E eu nunca mais o vi. Quando o barco dele não voltou, pensei que fosse castigo. De Deus, do mar, de mim mesma. Passei dias rezando, implorando, prometendo tudo o que podia, mas o corpo nunca apareceu. E então veio o silêncio. Um silêncio que durou 37 anos. Hoje, sentada na varanda, a rede me observa. O tecido antigo, rasgado em alguns pontos, parece respirar. As marcas de sal e tempo desenham sombras como ondas congeladas. Marina vem até mim, com algo nas mãos. Vó, achei isso no porão. É uma caixa de madeira, pequena, com o nome José A. da Silva, gravado em letras gastas. Minhas mãos tremem. Eu conheço essa caixa. Abro devagar. Dentro, um colar de prata, com uma concha pendurada. O mesmo que eu tinha dado para ele no primeiro aniversário de casamento. Mas há também uma carta, dobrada e manchada de umidade. Meu coração dispara. Abro o papel com cuidado. A letra é dele, meu Zé. Lia, se algo me acontecer, não culpe o mar. O Tonho tem feito coisas erradas e eu tô indo atrás dele para resolver. Se eu não voltar, saiba que tentei te proteger. Perdoa o mar e perdoa a mim. As palavras borradas, mas claras o suficiente para me destruir e curar ao mesmo tempo. Zé não tinha me deixado por teimosia nem por ambição. Ele tinha ido enfrentar o perigo e nunca voltou. Sinto as lágrimas queimando o rosto. Marina me abraça e o choro dela se mistura ao meu. Ele sabia, avó. Ele sabia que talvez não voltasse. E eu o deixei ir com raiva. Foi minha culpa, Marina. Eu o mandei embora. Ela balança a cabeça. Não, vó. Ele te amava. E o mar só levou o corpo. O amor ficou. Mas eu não consigo me perdoar. E é aí que eu entendo. É esse o perdão que o Zé esperava. Não o perdão ao mar, nem a Deus, o perdão a mim mesma. O vento sopra e o barulho das ondas aumenta. As cortinas da varanda se agitam e a rede balança suave. Uma voz me toca por dentro, mansa, amorosa. Agora você sabe, Lia. Levanto, vou até a rede. O sol já começa a se esconder, pintando o mar de laranja. A sombra está lá de novo, mas diferente, mais leve, quase transparente. Zé, não precisa mais chorar, eu tô livre. Sinto o vento envolver meu corpo como um abraço. Fecho os olhos e por um instante é como se eu sentisse de novo o cheiro do sal, o calor da pele, o som da risada. Marina observa tudo em silêncio. Sei que ela vê o que eu vejo. Sei que o mar está testemunhando o perdão. Quando abro os olhos, a sombra já não está mais. A rede parou, o mar ficou manso. Marina segura minha mão. Vó, ele descansou, né? Descansou, minha filha. E eu também. Ficamos as duas ali olhando o pôr do sol. O barulho das ondas agora parece uma canção. Pela primeira vez em muitos anos, o mar não me assusta. Ele parece sorrir. Mas há algo no fundo do meu peito, uma sensação suave, como um chamado. O mar nunca esquece o que ama. E sinto que, quando for a minha hora, ele virá me buscar com carinho. Naquela noite antes de dormir, escrevi uma carta para Marina. Minha neta, o mar leva o que precisa levar,
mas sempre devolve o amor em outro corpo, em outra vida. Se um dia você sentir o vento te chamando, não tenha medo. É só o amor tentando te encontrar de novo. Dobrei a carta e deixei ao lado da rede. Depois fiquei observando o mar pela última vez antes de fechar os olhos. E juro, lá longe, entre as ondas iluminadas pela lua, vi um barco pequeno, balançando devagar. Nele, um homem acenava, sorrindo. Zé. E o mar, de novo, guardou o silêncio. Mas dessa vez, um silêncio de paz.